Vamos coletar a nossa recompensa. Então? O que acha? Fizemos o que tínhamos que fazer. Está na hora de pagar. Espere aqui. Vou falar com o supervisor e pegar a sua recompensa. Nós mesmos faremos isso. Não há por que você abandonar o seu posto. Não posso discutir com alguém com razão. Entre. Lidamos com o monstro nas docas. Tome, queremos nossa recompensa. Bruxos? Desde quando vocês andam em pares? Tem muitos perigos para um bruxo solitário. Por exemplo, bandidos. Eu recomendaria mudar o tom de voz. Onde está Yed Karatin? Fale! Lambert, se acalme. Confie em mim, Geralt. Isso é importante. Tem algo que eu preciso saber. Não conheço nenhum Karatin. Peguem seu dinheiro e se mandem antes que eu perca minha paciência. Onde está Yed Karatin? É a última vez que vou perguntar. Guardas! Levem-nos para o calabouço! Esse cara dá mais trabalho que o Ekmo. O Karadin desapareceu, eu juro. Os outros também. Só sei de Vienne. O que tem Vienne? Ela bebe nos sete gatos. Está lá noite e dia. Está vendo? Você consegue ser útil. Está maluco? O que diabos está fazendo? Posso explicar tudo. Mais guardas vão aparecer. Vamos. Me encontre nos Sete Gatos. Contarei tudo lá. A taverna que a Vienne frequenta? É, te vejo depois.